canal Receitas Leves para mais uma receita aqui de fácil execução. Lembrando que essa receita aqui vai estar na descrição do nosso vídeo, lá juntamente com seus ingredientes. Mas antes aqui de nós termos uma prévia do nosso prato, vamos aqui agradecer aquelas pessoas que já estão executando os nossos pratos. Tenho já até recebido fotos lá na nossa página no Instagram, receitas.leve. Olha, realmente tem ficado muito bom, tá bom? Então vamos aqui à nossa prévia do nosso prato. Conforme vocês estão vendo aqui, hoje nós vamos pegar aqui 200 gramas de bisteca suína. E essa bisteca suína, nós vamos apenas temperá-la com sal e também pimenta do reino, tá bom? E para acompanhar também a bisteca, nós vamos ter aqui uma cebola roxa. Nós vamos refogá-la com shoyu e também um pouquinho de azeite. E no final, vocês vão ver um toque especial aqui nessa bisteca. Para acompanhar como salada, nós vamos ter aqui uma saladinha de tomate com beterraba. E também vamos cozinhar essa mandioca apenas com sal. Então realmente o nosso prato vai ficar bem colorido, bem saboroso e também bem leve. Vamos aqui ao passo a passo? Pessoal, então vamos aqui para essa parte que é o passo a passo aqui. Primeiro nós vamos pegar um pouquinho de azeite e vamos dar aquela refogadinha naquela cebola roxa. Um pouquinho de azeite. Vamos pegar aqui a cebola roxa, já fatiadinha. Vamos dar aquela douradinha nela. E nós vamos acrescentar um pouquinho de shoyu, tá bom? Olha como ela vai ficar. E logo aqui que eu tirar a cebola, automaticamente aqui eu já vou colocar aqui a nossa bisteca. Como vocês viram aqui, ela já está temperada com sal e apenas pimenta. Temos aqui também a nossa mandioca, já está cozida com sal. E aqui na panela está a nossa beterraba, que nós vamos fazer aquela saladinha, tá bom? Então vamos ver aqui como é que vai ficar. Então vamos aqui finalizar o nosso prato, mais um prato aqui do nosso canal Receitas Leves. Conforme nós vimos aqui, a nossa mandioca apenas cozida no sal. Então vamos aqui a nossa finalização. Vamos aqui pegar aquela saladinha de tomate com beterraba. Aí o tempero fica a gosto de vocês. Azeite, vinagre, sal, cheiro verde. Aí da maneira que você achar melhor. Com a mandioca da mesma maneira. Aí para dar aquele toquinho aqui, vamos colocar aqui um cheirinho verde. Olha que bonito. E aí agora nós vamos com o principal aqui, ó. A nossa bisteca. Olha como ela ficou bonitinha, apenas no azeite, sal e também pimenta do reino. E aí para finalizar, aquela cebolinha refogadinha com shoyu. Olha como vai ficar bonito o nosso prato para finalizar. E aí é isso aí o nosso prato de hoje. Bisteca suína. Com acompanhamento, uma saladinha de tomate e mandioca cozida. E aqui mais um prato finalizado do nosso canal Receitas Leves. Lembrando que os ingredientes dessa receita vai estar na descrição do nosso vídeo. Aí vocês podem compartilhar o link desse vídeo. Ative o sininho para ficar por dentro de novas receitas, novas novidades no nosso canal. Pode nos seguir lá na nossa página do Instagram, receitas.leve. Tá bom, pessoal? Então está aqui mais um prato finalizado, Receitas Leves.